Hoje a gente vai falar de um tema que a gente gosta, vamos falar de IPA, vamos falar de muito lúpulo, vamos falar de New England IPA. Tava meio sumida de assuntos cervejeiros aqui no canal? Tava. Peço desculpas? Peço. Mês de março foi uma loucura. Fui pro Festival Brasileiro da Cerveja em Blumenau, encontrei uma pá de youtubers, todo mundo lá bonitinho com as suas câmeras gravando vlog e tal, e eu só preocupada com as cervejas envelhecidas maravilhosas que eu bebi. Mas em minha defesa, digo que esse vídeo falando de New England IPA eu queria trazer aqui pro canal, ó, desde dezembro ano passado. Mas não consegui uma New England, às vezes bebia cerveja e esquecia que precisava do vídeo. Enfim, mas agora tô aqui, ó, com uma bonitinha de uma New England, aliás, duas. E bora pra esse vídeo. A maravilhosa que eu vou beber hoje é a Shark Attack da mistura clássica. Uma New England com 7,5 de teor alcoólico, 55 IBU. E eu ganhei ela lá no festival. Então, ó, presente queridinho. Vou fazer muito bem uso, degustando ela pra vocês agora aqui em vídeo. Esse barulhinho é música para os meus ouvidos. Que coisinha mais tchutchuca, mais turvinha, mais laranja, com espuminha mais gostosa da minha vida. Vamos lá, de primeiro, tapa na tua cara de aromas frutados, aromas que remetem à polpa madura, pêssego, manga, frutas tropicais. Na boca, tudo isso se confirma. E agora ele vai falar um pouquinho do porquê disso. Bom, gente, New England IPA faz referência, né? O nome faz referência à região onde elas surgiram, que foi no extremo nordeste dos Estados Unidos, lá, Vermont, Massachusetts. E ela também pode ser chamada de Hazy IPA, Juicy IPA, Vermont IPA. Extremamente nova no mercado, New England IPA não é um estilo oficial. Oficialmente, ela é uma American IPA. Tá? É um subestilo que ainda não foi oficializado por nenhum órgão regulamentador, como BJCP, BA. Se será um dia, não sabemos, mas eu acho que essa bonitinha aqui merecia. A principal característica dessas novas bonitinhas é, ó, turbidez. São cervejas extremamente turvas, isso causa inúmeras polêmicas, porque falam que tem que colocar outros tipos de grãos, cereais não maltados, aveia. Alguns cervejeiros pode ser lá que coloque. Mas o real motivo da turbidez de uma New England IPA é a interação da levedura, que é uma levedura especial para o estilo chamada Conan, e uma técnica de lupulagem absurda. Gente, isso daqui vai lúpulo pra um. É muito lúpulo, é uma carga de lúpulo ridícula, absurda, bizarramente enorme. E não é um lúpulo pensando em oferecer amargor para a cerveja. E não é um lúpulo visando oferecer amargor para a cerveja. E sim, aroma e muito paladar de fruta. Muito. E junto com a cepa específica da New England, essa turbidez maravilhosa que dá carinha do quê? De suco. Por isso, Juicy IPA. Quando você for beber um exemplar do estilo, não espere uma IPA extremamente amarga. Não espere aquela característica de Hirsch. O que é Hirsch? É aquele amargor, sabe, que pega na garganta, que fica lá, aquele residual chatinho. Espere um tanto de amargor, sim, mas o principal, espere muito aroma e muito paladar de fruta, fruta madura, polpa, pêssego, manga, damasco, frutas amarelas e maduras. É isso que torna as New Englands tão diferentes e tão especiais. Oferecer esses ésteres frutados que lembram polpa madura é uma consequência da levedura Conan. Mas para potencializar essa parada, os lúpulos queridinhos das New England IPA são Azaka, Mosaic, Equinox, o lúpulo australiano Galaxy. Só lúpulo bonitinho e tchutchuquinho, não é mesmo? Nessa New England eu também sinto um carameladinho aí, depois dessa paulada de fruta. E, gente, quando eu falo que é uma paulada de fruta, é muita fruta. É muita fruta no aroma, é muita fruta na boca.
O amargor vem lá no final, não é a maior preocupação de uma New England. Até alguns meses atrás, vai lá, 5, 6 meses, a gente só ouvia falar de New England lá, direto da fonte, Estados Unidos, a gente não tinha exemplares nacionais. Mas hoje a gente vê muita cervejaria nacional trazendo exemplares. Tem aí a mistura clássica com a Shark Attack, Snake Attack, Lion Attack, Overhop, tá com rótulo de New England também. Dogma, Hocus Pocus. E eu tenho aqui para mostrar para vocês uma das New Englands brasileiras raiz, uma das pioneiras, uma das primeiras, que foi a Blondine Juicy IPA. Foi uma das primeiras New Englands nacionais. Ela é muito mais suave e sutil perto dessas brincadeirinhas que a gente está vendo aqui, com uma porrada de lúpulo. É uma delicinha de cerveja e vale a pena a gente experimentar dela, comparar com o que a gente está vendo de New England hoje em dia. O estilo ainda é muito recente, não é regulamentado. Com certeza, conforme for surgindo ainda mais exemplares, ele vai se particularizando ainda mais. Para quem gosta de IPA, é bacana conhecer. Para mim foi uma surpresa muito gostosa, porque uma coisa que eu curto muito em American IPA é esse aroma absurdo de frutas cítricas. E numa New England, esse é o astro, né? É o aroma, é o paladar de fruta gostoso. Uma drinkabilidade altíssima, na minha opinião. Apesar de normalmente o teor alcoólico ser um pouquinho mais elevado. Então fica de olho, o cenário nacional ainda vai trazer muita New England IPA pra gente beber, pra gente consumir. Tem muita coisa bacana ainda para surgir. Ainda falando desse assunto, eu vou indicar para vocês outros três conteúdos. Dois são vídeos, um do Jamal, do Beer School, onde ele fala de New England IPA e fala como produzir uma New England. Então vai estar linkadinho aqui. O segundo vídeo é do Dr. Breja, foi um dos primeiros vídeos falando do assunto que a gente vê em YouTube nacional. Isso aí é 5 meses atrás. É um vídeo curto, informativo, bem bacana. Claro que desde a publicação do vídeo deles, muita coisa já aconteceu, muita cerveja já apareceu, foi lançada, mas é bacana, é informativo. E o terceiro é o podcast Brassagem Forte, que eu faço junto com dois colegas meus, o Henrique Bonaventura, que ele é homebrew, super premiado, juiz do BJCP, e com o Estevão Kitok, que ele é um dos idealizadores da Suricato, uma cervejaria gaúcha foda pra caramba. Recebeu o prêmio agora em Blumenau, também é juiz. Enfim, a gente produz aí uns podcasts bem bacana. Tem um programa só falando de IPA e focando em New England. Tem programa falando de maltes escuros, do festival agora de Blumenau, de concursos cervejeiros, tanto profissionais quanto pra homebrew. Então vale a pena dar uma conferida. Vou deixar todos os links aqui embaixo para vocês olharem, enfim, se inteirarem. E esse é o nosso vídeo de hoje. Eu acho que eu muito mais falei do que bebi essa bonitinha. Desculpa não ter te dado tanta atenção. Só que tinha muita coisa para falar. Eu espero muito que vocês tenham curtido. Comenta aqui embaixo, dá joinha. Também aqui tá no box de informação a playlist só sobre assuntos cervejeiros. A gente tem muito conteúdo cervejeiro aqui no canal. E eu também gostaria que vocês sugerissem novos assuntos cervejeiros aqui pro canal. Deixa aqui nos comentários o que vocês querem ver. Pode ser comparativo de estilo, pode ser um vídeo falando de um estilo específico, vídeo de harmonização, vídeo de taça, enfim, o espaço é de vocês. Eu quero saber o que vocês querem ver, porque esse universo é muito rico, tem muita coisa pra gente conversar, certo? Como eu sempre falo na hora de me despedir, lembre sempre, beba menos, mas beba melhor. Um beijo e a gente se vê no próximo.